Fala galera, novamente aqui no canal Fazer Outro React, mas antes começa a primeira inscrição no meu canal de rap, lá confere daquela força, aquela moral conferindo e se inscrevendo lá. Caraca, viu aí o speed flow que eu lancei? Respeito, né, viu? Respeito. Mas vai na primeira inscrição no meu canal de rap, confere lá e se inscreve lá, tá bom? Tão bem pertinho, bati 400 inscritos, falta 2 ou 3 pessoas, então vai na inscrição e se gostar do som, se inscreve lá. Vamos aqui para o canal do Yodax, Sasuke versus Megumi, combate de rima com participação do Blazer Raps. Já. Megumi Fushikuro, assombra seu controlo. Não preciso de ninguém, hoje eu vim te matar solo. É só invocar aquilo que te assombra. Não vai escapar da minha sombra. O clã amaldiçoado, isso nós temos em comum. O foda é que cê não consegue me peitar no X1. Passou a vida toda rejeitando a verdade. Hoje eu te boto pra reencontrar o Itachi. É engraçado que senti seu feiticeiro talentoso. Treinado e preparado pra enfrentar a maldição. Do seu lado tem o Itadori, a Nova e o Gojo. Falar que você é bom é piada ou tiração. Pode chamar todo o seu time, Sasuke te mata facinho. Pra você tem Amaterasu, Katon, Chidori, Kirin. Fracassado, retardado, contra o Sasuke cê perdeu. E já fica mais que claro porque seu pai te vendeu. Você quer falar do meu pai? Claro, eu acho que não. Já o seu tá empalado, morto pelo seu irmão. Pode falar da minha team, só não pode ficar puto. Desde o exame Shonin, cê tá na sombra do Naruto. Se o que você quiser, que pra mim ainda é pouco. Cê tá tremendo porque tá com medo, gatinho metrô. Cê correu atrás de poder, o Orochi mudou sua vida. Te era bem mais forte, sem precisar sair da vila. Coincidência, eu não sei, só que a ideia tá errada. Seu pai também era má sorte, sem energia amaldiçoada. Você é inútil no seu time, então pelo menos assuma. Você nem estaria vivo se não fosse o Sukuna. Não sei se dá pra entender. Até o Itadori calouro é má sorte que você. Desde o seu nascimento, você não passa de uma praga. É engraçado até pensar que nem seu pai te suportava. Fala de paz, é até um papo decente. Pra você que viu o Itachi matar os seus na sua frente. Então você saiu da vila e até riscou a bandana. Correndo atrás de cobra pra Orochi te dar banana. Melhor sair do meu caminho. Tá você Kakashi e o Uzumaki que eu venço sozinho. Formar todo o seu time, vamos fazer essa rinha. Só na Taka Sakura que ela se derrota sozinha. Fala Megumi, você é a puta do Sukuna. Se foca o general divino e enfio ele na sua bunda. Cê não venceu a batalha, não passa de um fudido. Sukuna já comeu seu cu, eu só vim terminar o serviço. Você cita a Sakura, pra mim ainda é muito pouco. Cê nem consegue peitar ela, ela te amassa no soco. Cê não passa de um frustrado, isso pra mim é comum. Pra não parar, invoca prego, tira as pregas do seu cu. Fascinado em como cê consegue ser um inútil. O Naruto te venceu com discurso no jutsu. Pra competir comigo você não tem amor à vida. Eu te desço a porrada até você voltar pra vila. Pode invocar quem quiser, do meu poder não tem um terço. A sua vida é uma desgraça, igual Zihin tá em sexto. Esse é o Megumi do cu preto com a moral mais elevada. Invocando Shikigami não garante na porrada. Se tiver reconhecer o perigo na sua frente, só não garante na porrada que enfrenta o irmão doente. Pois é impossível me vencer nesse combate de rima. Já que não consegue me peitar, fica atacando minha mina. Que culpa eu tenho, cê é inútil igual você. Cê vai ter um louco caminho até alguma de querer. Só tenho duas certezas. E uma é que cê perdeu. E a outra é que meu time é muito melhor que o seu. Os caras brigaram aí no final pra dizer quem é a melhor equipe. Insano, insano. Mas eu vou de cara que já dá a vitória pro Sasuke. Eu acho que o Sasuke ali já no finalzinho mandou as melhores rimas e as melhores punchlines. Minha opinião, tá ligado? E do nada, né, o Blazer foi Yondax, não sei quem, deixa eu ver quem fez a letra, né? A letra foi posta, vai, edição, não tem dizendo quem fez a letra, mas vai que foi o Yondax ou o Blazer, tanto faz. Do nada mete um spoiler muito grande, né, dizer que o Megumi comeu o Sukuna lá e o Sukuna possuiu o corpo dele, tá ligado? Tipo, eu não sei como, mas é um spoiler muito grande, tá ligado? Porque o Itadori tá aí pra virar o Sukuna, né? Então, será que vai ficar meio a meio o poder do Sukuna no Megumi e o poder do Itadori, do Sukuna no Itadori? Meio a meio, dois, tá ligado? Tipo o Akurama no Naruto Minato? Não sei, mas da batalha em si, na minha opinião, ganhou o Sasuke. Então é isso aí, galera. Não esquece a primeira inscrição. Meu canal de rap, vai lá, confere. Dá aquela força, aquela moral, confere e se inscreve lá, tá bom? Na descrição. E até o próximo react.